Tripulação, pouso autorizado. Acabamos de chegar ao nosso destino. Solicitamos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado. Os compartimentos superiores devem estar fechados e os corredores livres de obstáculos até completo estacionamento da aeronave. Lembramos que é proibido fumar e usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive equipamentos eletrônicos, no trajeto entre a aeronave e o terminal de desembarque. We have arrived to our destination. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. The overhead bins must